Mais uma sessão com a presença maciça dos professores municipais na Câmara de Vereadores em Francisco Beltrão. Os educadores levaram cartazes na tentativa de pressionar o voto dos vereadores com relação ao artigo 29. A lei municipal foi aprovada em novembro de 2014 e garantia que os professores recebessem reajuste salarial de acordo com o piso nacional determinado pelo Ministério da Educação. Mas um projeto do Executivo Municipal, no final do mês passado, pediu para suprimir o artigo e acabar com a lei. O projeto chegou a ser votado em uma emenda, garantiu que se mantivesse o artigo. A emenda aprovada aqui na Câmara de Vereadores foi encaminhada ao prefeito para vetar, sancionar ou silenciar-se. Mas a decisão do prefeito Kleber Fontana foi de vetar a emenda. Por isso, a discussão voltou para a Câmara de Vereadores, na tentativa de derrubar o veto. E essa é uma decisão quase que mais política do que jurídica. Então, a gente está num conflito nesse momento pela derrubada do veto. Então, nós estamos aguardando se há ou não possibilidade desse veto ser derrubado hoje. Só que para derrubar a decisão do prefeito era preciso 2/3 dos votos, ou seja, 9 votos. Durante pronunciamento da vereadora Helenir Maciel, do PP, que defendeu a decisão do executivo, os professores deram as costas ao plenário. Mesmo com todas as manifestações, o veto do prefeito foi aprovado por 8-5. Votaram favoráveis os vereadores Helenir Maciel, do PP, Léo Garcia, do PSC, Silmar Galina, do PSDB, Paulo Gross, também do PSDB, e Ludes Pazini, do MDB. Após a votação, os 5 vereadores deixaram a sessão antes do término, sob vaia dos professores. A proposta do executivo agora é reposição salarial baseada no INPC em 4,48%. Para o vereador Aires Tomazoni, do MDB, que também é professor, a decisão do prefeito representa um retrocesso em direitos adquiridos. Os educadores têm uma perda no plano, que não será reajustado mais o índice pelo piso nacional. Então, vai ser somente a inflação. E o objetivo é esse do país, é que anualmente, né, no decorrer aí de 5 anos, 10 anos, os professores tenham ganhos reais nos seus vencimentos, né? Porque realmente os países desenvolvidos, a educação tem que ser tratada com prioridade. Então precisa mais diálogo, precisa mais conversa, mas precisa se manter o que o governo federal faz também. Tem que ter uma sintonia entre o governo federal, o governo estadual, o governo municipal. Ao final, alguns professores comentaram a decisão. Não somos mais professores, porque a nossa profissão, além de dar aula, ensinar, a gente quer o nosso devido respeito como trabalhadoras da educação. Então, isso é um prejuízo enorme para nós como profissão. De acordo com o Sindicato dos Servidores da Educação Municipal, foi decidido em assembleia que haverá uma paralisação na próxima quinta-feira para discussão e diálogo da categoria. Nós vamos parar o dia todo, no dia 27, com manifestação no calçadão e também na porta do seu prefeito, na prefeitura mesmo.